aqui, gente, um Mega Plus da Garcia. Isso aqui é o F1519. Nova linha, né? Sans Pena, Santa Rosa Sans Pena. A gente fez essa linha com trajeto antigo, né? Saindo do Estácio pra Santa Rosa, agora essa linha vai até Sans Pena. Só na linha, 750 linha. Santa Rosa. Sans Pena, essa linha dá. Dispenso Garcia. Até onde mandei o meu plano, pega a puxa, se você quer, é 29, tudo deve ser. Thank you.
Thank you.
Valeu, Roberto. Obrigado. Eu também. Aquele ponto final, gente, aqui na Sanspenha. Vou parar o vídeo aqui, gente. Valeu, tchau.